direção pro vento, porra, pra frente. Tem que parar, hein? Pare e olha e escute.
aqui. Cadê o trem? Queria ver o trem. O senhor sabe do lugar aqui que o povo tá indo lá, que tem a pista de trem de ferro? Diz que é Quirudaia. Hã? Diz que tem um lugar aqui que tem uma pista de ferro, que o povo vai lá. É da Ferrovia Norte Sul. O senhor sabe onde que é? É tipo um parquinho. Ué, o povo tá indo lá. Eles ficam andando lá pra lá e pra cá. Sabe o viaduto? Ah. Pois é, mas não. Você chegou no viaduto, passou de baixo. Sim. Ando lá, que assim já enxerga lá. É, né, Tiago e Indianápolis. Só que você não pode ir pra cá, debaixo do viaduto, nem pra cá, pro Brasil, nem pra Goiânia. Ah. Você tem que passar de baixo dele, pegar Brasil. Mas começar a subir, é o parque, tem um parque lá. Deve estar cheio de gente lá. Ah, tá. De a pé e... Ah, tá. Sabe onde vende as coisinhas? Sei. Onde vou vender as coisas lá, né? Sei. Vai debaixo da placa? Sei. Pois é, ali, daqui do lado. Ah, ali, que ó. É parque lá, né? É lá que tem o negócio da ferrovia, passa de baixo ali, ó. Ah, tá. Verdade. Então tá. A gente olha ali, ali que o povo vende. É fruta? Sei. A gente olha ali. Ah, tá. Então tá, obrigado, viu? Ah, meu Deus. Oh, Deus. Tem mais daí, não acabou daí, né? Vou voltar. E olha e escuta. Tem nada.
abandonado. Tem mais doido isso aqui, meu irmão. Tem uma lata preta ali. Olha. É, vamos embora. Tudo fechado, tudo trancado. Tudo abandonado. Queria entrar aí pra ver. Tudo passa correndo. Queria ver o trem. Que hora que passa aqui? Quero ver, quero filmar. Voltando agora. O mal tá voltando agora, sentindo a Napa. Enorme.
falta de água. Como entrar não. Não posso ver nada botão, lá que eu quero entrar pra filmar. Mas tá difícil. Me deixa. Olha o bombeiro. No parque da cidade, não é danado.
parques da cidade. Ah, tá.